Teacher, look or see? Qual verbo eu uso? Eu me confundo muito. A dica aqui é a atenção. Se você estiver olhando, usando seus olhos, tá? Para ver algo com atenção, geralmente ele vai ter a conotação de olhar. E aí você usa o verbo look. E se você for ver algo só pelo dom da visão, você vai usar o verbo see. O passado de see é só e o particípio é sim. Daí a diquinha extra aí. I can't see her. Eu não consigo ver ela. I saw my friend last night. Eu vi o meu amigo ontem à noite. Eu não fiquei olhando para ele. Já o verbo look é I can't look at her. Eu não consigo olhar para ela com atenção. Ou então eu peço a atenção de alguém, ó. Look at me. Olhe para mim. Beleza, garotinho e garotinha? Vou deixar aqui esse desafio. Coloca aqui nos comentários a tradução para esta frase. A gente se vê aqui na Talk To Me. Todos os dias tem vídeo novo. Segue aí. Pum!